Sejam bem-vindos a mais um Blogueiras na TV. Hoje o programa está cheio de informações. Tem uma dica de moda e uma dica de alimentação que vocês vão adorar. Sabe por quê? Porque são dois assuntos super diferentes que a gente trouxe aqui para vocês. Exatamente, Ká. Hoje nós vamos mostrar assuntos polêmicos. Ou gosta ou não gosta. Nós fizemos uma matéria sobre mix de estampa. Você gosta de estampa, mas não sabe usar? Calma, nós temos dicas preciosas para vocês. E sobre alimentação viva, já ouviu falar? Sabe alguma coisa? Nós vamos mostrar para você um suco de clorofila sensacional. Já já você pode ver tudo. E para começar, lá vem ela ensinando tudo o que há de mais bonito e chique de makes. Vem aí, Lei Dicas! Bom, galera, hoje nós vamos falar sobre contorno. Eu já expliquei um pouquinho quando eu ensinei vocês sobre pele, só que hoje nós vamos fazer um pouquinho mais aprofundado. Nós vamos fazer contorno e iluminação e aprender o conceito dessa técnica. O que o contorno faz, tá? Só pra já introduzir. Aonde você vai aplicar o contorno é sempre a sombra mais escura do que sua pele. Ou seja, quando a gente passa a base, ela tira todas as curvas do nosso rosto. Quando você passa uma sombra mais escura, ela começa a dar profundidade. É a mesma técnica de desenho, mais ou menos. Onde você aplica o escuro, aprofunda, e onde você aplica o claro, ressalta. Então, é isso que a gente faz. Valoriza as partes que a gente gosta, ressaltando ela. Para fazer essa técnica, você pode usar ou um pó mais escuro do que a sua pele, não pode ser muito mais escuro também, tá? Ou você pode usar um bronzeador. Eu tenho essa paleta aqui, que tem essas cores aqui de marrom, ó. Então essas cores são cores que dá para ser usada no contorno. Mas eu prefiro, pro meu tom de pele, por isso que vocês têm que sempre buscar o que fica melhor pro seu tom de pele, eu prefiro usar um pó bronzeador. Eu vou usar esse aqui, lógico, a parte mais escurinha, para fazer os contornos aqui da minha pele. Existem várias técnicas e várias pessoas que trabalham com visagismo para fazer um sombreamento no seu rosto perfeito, para até mudar a característica do rosto. A que eu vou ensinar aqui são técnicas básicas que todo mundo pode fazer, a não ser que você, por exemplo, não queira afinar seu nariz. Já tem o nariz fino, então daí não precisa passar no nariz. Tem a testa pequena, não precisa passar na testa. Mas eu vou explicar mais ou menos nas partes onde a gente usa e para que serve cada uma. Vou usar um pincelzinho de blush, tá? Que é aquele menorzinho. E aí, ó, vou pegar. Primeiro lugar que a gente aplica é aquela região aqui da bochecha. Que ela faz aqui? Ela vai afinar um pouquinho mais o rosto. Depois vocês vão conseguir ver o resultado no antes e depois que a gente vai fazer, tá? Então, como eu já disse, começa sempre de fora para aquela concentração ficar mais ali e não ficar aparecendo muito aqui. E traz esfumando pra frente, né? Pode fazer aquele biquinho de peixe, mas se você já souber onde é ali a sua demarcação, nem precisa tanto. O segredo também do contorno é esfumar, para não ficar nada aparente. A maquiagem tem muitas técnicas que podem deixar o seu rosto mais fino, enfim. Só que são coisas sutis, são coisas que não dá para ficar aparecendo. Então, tem que esfumar bem para não ficar aparecendo, ó. E é sempre igual de um lado e do outro. Outro lugar que a gente pode aplicar é aqui, ó, na região da testa. Principalmente quem tem a testa maior, aplica aqui bem na raiz do cabelo e aí vai descendo. Tem gente que aplica só nas laterais e tem gente que aplica já aqui na testa inteira. Eu vou aplicar em tudo só pra gente ver depois o resultado, tá? Geralmente eu tenho a testa um pouco menor, então eu não aplico em tudo. Mas pra vocês verem o resultado aí, eu vou aplicar. E eu já desço aqui pra essa região pra já fazer um link aqui, ó. Um link com esse contorno que eu já fiz aqui na minha maçã. Sempre esfumar bem pra gente não ver o fim, não ter aquela linha. Então a pessoa viu que tem alguma coisa ali, uma sombra, mas não sabe aonde termina. Outro lugar que a gente costuma
ver aí que as pessoas usam bastante é aqui, ó. Se você tem um pouquinho de papo, aplica aqui embaixo, porque como eu disse, aonde a gente usa o escuro, ele some. Então, se é uma região que você quer esconder, é só aplicar um pouquinho. E geralmente, onde muitas pessoas aplicam, é aqui, ó, no nariz, pra afinar o nariz um pouquinho. Só que como você tem que fazer? Não adianta você passar e tacar tudo no nariz. É aqui, ó, nessa região, não é em cima, é aqui do ladinho, na lateral da parte de cima. Que eu vou aplicar com esse pincel mesmo, peguei um pouquinho e vou aplicar aqui, ó. Como eu disse, também, não é muito, não é exagerado, tá? Ó, apliquei, agora eu vou esfumar. Pode chegar aqui no olho pra fazer aquele sumir, né, dele aqui, ó. Se você vê que você exagerou muito, você pode pegar um pincelzinho de pó e aplicar também, pra ver, pra tentar tirar, tá bom? Ó, vou aplicar um pouquinho também aqui, ó, abaixo aqui do nariz, bem aqui nessa curvinha, pra dar a impressão do nariz mais empinado. Apliquei com o dedo mesmo, ó. E pronto, essas são as partes que a gente mais usa, passar o bronzeador, no caso, um pó mais escuro, que é a parte que a gente quer esconder. Agora, pra a parte que a gente quer ressaltar, a gente vai usar um iluminador. Eu vou usar um iluminador que eu tenho aqui nessa paleta. O iluminador você encontra em qualquer loja de maquiagem, pode ser uma sombra que tem um pouquinho mais de cintilância. E ele você vai usar nas partes que você vai ressaltar. Geralmente, eu vou passar com o dedo mesmo, tá? Geralmente, onde se aplica é aqui, ó, acima do nariz, porque aí vai afinar mais ainda o seu nariz. Mesma coisa, não precisa ser muito, ó. Apliquei um pouquinho aqui, já vou esfumando com o dedo mesmo, tá? Aqui, ó, nessa região aqui, acima da maçã. Aqui pode ser depois que você passar o blush, tá? Eu vou passar agora só pra gente ver o resultado. Acima da maçã aqui, ó, porque na hora que você tira a foto, isso aqui dá um efeito incrível. Você pode aplicar bem pouquinho aqui na região da testa, só para dar um ar de brilho, um ar. Eu vou aplicar o blush, né, para completar aqui minha maquiagem. Ah, tem gente que gosta de passar aqui também, ó, no queixo um pouquinho do brilhinho. E aí é aquele negócio, se você não quer ressaltar, você não passa nessas regiões. Mas é isso, tá? A parte de contorno e iluminação. Eu espero que vocês tenham gostado. Na próxima semana, nós vamos fazer uma maquiagem completa já com esse contorno que eu tô usando. E aí vocês vão ver o resultado, como fica. Tá bom? Até a próxima Lei Dicas! Pessoal, contorno é o seguinte, você tem que se acostumar, é uma coisa super legal e na hora que você pegar o jeito, vai ficar lindo. É igual eu falei, não é nada pra aparecer, não é nada pra ficar as pessoas olharem e falar, nossa, tem um risco preto aqui, mas dá aquela afinada no rosto, aquele arzinho que você vai amar. Então, meninas, façam o contorno para dar aquela inovada na make. Bom, o que está na moda ultimamente são as estampas. Tem de animais, temáticas, preto e branco, coloridas. Tem de todo tipo para todos os gostos. E a gente sabe o quanto é difícil combinar. Mas nós vamos te ajudar a criar composições incríveis com estampas maravilhosas. Vejam só. Eu sei, você vê aquela roupa estampada, fica apaixonada, mas na hora que veste, não era bem aquilo que você queria. Ou você veste e usa ela assim, ó. Uma estampa com uma roupa mais básica, embaixo uma corzinha mais básica. Ou ao contrário, uma estampa embaixo e uma corzinha mais básica em cima. É, mas hoje nós vamos tirar isso daí de linha, tá? Porque nós vamos aprender a misturar as estampas. E isso dá pra fazer e fica muito legal. Traz atitude pro look e você vai ver como que, se você experimentar, você vai gostar sim. Como nessa peça que nós temos aqui, que é uma peça com as estampas misturadas.
O segredo aqui é colocar cores parecidas nas estampas diferentes. Mas para você entender como isso aí fica legal mesmo, nós vamos mostrar alguns looks com a minha modelo. Vocês já sabem quem é, né? Entra e vocês vão ver como vai ficar tudo muito show. Temos aqui, olha, o nosso primeiro look. Então, é uma blusinha com estampa floral e uma calça com estampa geométrica. A cor aqui predominante é uma cor, um bege, puxado um pouquinho para o mostarda. O que eu fiz foi colocar a cor da calça, a cor predominante da calça, também na blusinha. E aí, o look fica totalmente despojado. Combina, então quando você olha, você vê que tá diferente a estampa, mas tá combinando, né? Tem ali, na verdade, ó, as três cores: o amarelo, né? O mostarda, o preto e o branco que tem na calça. Então isso harmoniza o look e fica lindo. Para esse segundo look, nós usamos a mesma proposta, que era combinar as cores. Então, na parte de baixo tem um animal print, né? Uma estampa de zebrinha. E em cima um poá, os dois com preto e branco. Com esse look, vale a gente lembrar também que a estampa, quando a estampa é menor ou maior, sempre o maior vai fazer a parte crescer, né? Então, por exemplo, se você tem um quadril largo, é melhor você optar por colocar a estampa maior na parte de cima, para que o seu quadril fique menor e vice-versa, né? Se você tem um seio maior, você coloca a estampa menor em cima para diminuir, e assim você vai ter uma proporção do corpo também ajudada aí pelas estampas. Esse look, nós também usamos o padrão de cor preto e branco, só que com ele nós avançamos um pouquinho, porque nós introduzimos uma corzinha a mais. Se vocês verem, na hora que ela girar, atrás tem um tom vermelho, que já dá um ar mais despojado, né? É uma t-shirt, a estampa maior está na parte de trás, e além de ter o preto e o branco, tem o vermelho para chamar um pouquinho mais de atenção. E para esse último look, nós escolhemos uma opção totalmente ousada, que é um vestido de listras com um kimono com várias estampas ali. Tem animal print de zebra, tem de oncinha, e as cores não estão combinando entre si. Nós fizemos isso porque, na verdade, quando você já tem uma atitude, você pode misturar as estampas do jeito que você preferir, né? Se você tiver atitude e não tiver medo de ousar, você pode usar as estampas e misturar, que vai ficar super legal. A única coisa legal de observar é que nós escolhemos um vestido que tem o fundo dele mais claro e o kimono tem um fundo mais escuro, porque aí dá pelo menos um contraste entre as peças. Se colocasse um vestido com fundo escuro, poderia brigar muito. Então, dessa forma, fica mais despojado e mais elegante, né? O vestido é um vestido mais clássico, mais sequinho no corpo, e o kimono por cima, que já é uma peça mais larguinha, dá um ar diferente, e aí a pessoa pode usar até para uma festa mais à tarde, né? Uma festa mais... não precisa usar só para a noite esse vestido. E aí, o que acharam? Vocês, no começo, eu sei que pode achar um pouquinho estranho, mas é questão de costume e também experimentar. O que você achou, Ká? Eu achei muito bacana esse mix de estampas, realmente é bem legal e é uma coisa que não é normal da gente fazer. Eu mesmo no meu guarda-roupa até tento, mas aí não consigo, porque você não é só você pegar qualquer estampa e montar, tem que saber, né, as cores, a combinação. Muito legal. A partir de agora eu vou usar e vou contar com a sua ajuda, claro. Aliás, com a Lei Dica. É isso aí. Essa é uma parte muito importante, porque experimentar a roupa faz outro efeito, né? Se você pegar a roupa ali na mão e colocar, pode ser que você goste na hora olhando, mas na hora que você coloca no corpo, não vai ter nada a ver do que você tinha pensado. Você vai falar: nossa, essas dicas não funcionam pra nada. Não, você tem que ir na loja, experimentar, ver se vai ficar bom. E aí, tenho certeza que você vai começar a gostar e usar.
Para você começar, se você estiver começando e quiser começar, você pode fazer usar roupas que estejam distantes. Por exemplo, né? Você coloca um calçado que tenha uma estampa e aí lá em cima um lenço ou uma blusinha. Lembrando também que para fazer as combinações de estampa, não são só calças e blusas. Você pode usar lenço, você pode usar jaqueta com uma camisa estampada por baixo, você pode usar sapato com a calça. Tem várias combinações que dá para vocês fazerem, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado da dica e usem. Se usarem, manda foto pra gente aqui. Gostaram? Sempre dá para fazer um look bem legal com estampas, viu? E se você é mais básica, coloca uma sapatilha colorida, mais sharp, já vai ficar na moda. Agora, se você gosta de ousar, aproveite as nossas dicas e arrasa! Estampas estão em alta e olha, vão ficar na moda por um bom tempo. Meninas, eu amei! Me senti diva com aquele vestido listrado e o kimono temático. Gente, arrasei! E agora, um rápido intervalo e na volta nós vamos te mostrar o que é a alimentação viva. Pessoal, vocês já ouviram falar sobre alimentação viva? É um assunto muito interessante e nem todo mundo conhece. Mas tudo que é novidade a gente mostra pra vocês. A alimentação viva é uma alimentação feita a partir de brotos, sementes, frutas. Não usa fogão nem alimentos industrializados. Gente, é interessante mesmo. Vejam! Oi, pessoal! Nota-se, né, um ambiente totalmente diferente do que a gente costuma fazer. E é claro, eu tô aqui com o Thiago Negrão, ele vai explicar pra gente tudo sobre alimentação viva. Oi, Thiago, tudo bem? Olá, tudo bem? É um prazer enorme estar aqui difundindo essa cultura do alimento vivo, né? O alimento vivo é um alimento baseado na energia vital da natureza, da energia simbiótica das bactérias do solo que produzem a energia vital que faz o planeta viver, que faz uma fruta crescer, uma árvore crescer, a fotossíntese, todos os ciclos da terra, do ar, da água, da terra. E a alimentação viva, ela é baseada na germinação das sementes e na elaboração dos brotos, né? Como a grama do trigo, essa aqui que eu tô mostrando, o brotinho do girassol, que é esse brotinho lindo aqui, e as sementes germinadas, como por exemplo aqui nós temos a semente a lentilha, né, a moeda da sorte, uma semente que já está germinada. E nós vamos aqui hoje demonstrar como germinar as sementes e vamos preparar o famoso suco de clorofila para quem está iniciando na alimentação viva, quem quer deixar o sangue mais alcalino, quem quer rejuvenescer, quem quer descobrir o segredo da longevidade. Então hoje a gente vai começar com o suco. Olha só, a aula que a gente teve aqui, em menos de minutos, né? Ouvi até fotossíntese. Quanto tempo faz que eu não escuto isso, Thiago? Muito legal. E como é que a gente vai começar? Eu queria contar também que para difundir tudo isso de uma forma bem inclusiva, assim, a gente realiza oficinas, né, de alimentação viva, eu e a Luciane Rodrigues, minha companheira. Eu tenho um blog chamado Ecologia Mágica, o meu projeto. O projeto dela chama-se Encontro Essencial, que fala sobre a alimentação consciente. E hoje nós vamos trabalhar juntos aqui. Ela vai ser o meu anjo, porque todo esse trabalho,
a gente muda alguns nomes, né? Então a gente tem o Anjo Dante, a cozinha vira cruzinha, né? O liquidificador vira o liquidifica-amor e não tem fogão. Tem um desidratador para desidratar o sol, os alimentos. É, assim, a gente trabalha muito com a terra e toda essa energia vital, essa energia eletromagnética, ela fica no alimento. Então a gente extrai essa energia de uma forma gourmet, bem apresentada, colorida, perfumada, para animar os nossos paladares, né? E para redesenhar o nosso corpo também. E agora o que a gente vai fazer então, Thiago? Então, agora nós vamos fazer o suco de clorofila, o suco verde, né? O suco que não vai água mineral, que vai água coloidal, que você vai sentir na textura quando você provar, que ele é a água que está no interior dos vegetais. Vamos lá? Vamos lá! Então vamos para a preparação do nosso suco de clorofila. Eu vou ensinar a receita para uma pessoa, para você fazer para uma pessoa. E o segredo, a primeira vez que você vai fazer o suco, você tem que fazer ele bem docinho. Porque a primeira experiência, ela fica na memória, né? Então a gente vai fazer vamos apresentar os ingredientes. O suco de clorofila, ele leva uma fruta que adoça, que pode ser as maçãs, né? Ou a melancia. E o engraçado é que a parte da casca da melancia, a parte branca da melancia, a gente pode usar também, né? E assim, o nosso suco, ele vai semente de girassol germinada, ele vai grama de trigo e ele vai também algumas folhas aromáticas, como a hortelã, como a erva doce, a erva cidreira e outras folhas que tem a clorofila, que tem uma pigmentação verde, né? Para começar a fazer o suco, a gente vai fazer a germinação das sementes. Então aqui no caso a gente vai germinar a semente do girassol. Onde eu encontro a semente de girassol? A melhor semente você encontra em lojas de pássaro, porque os pássaros, eles também germinam as sementes, né? E assim, a semente, quando ela vem a granel, pode ser que ela tenha uma má qualidade biológica e ela não germine. Então é legal você comprar uma semente fechada, de uma marca que represente, que você tem já a garantia que ela vai germinar. E para você germinar, você vai precisar de um vidro, de uma tule, para fazer o suco para uma pessoa da quantidade que caiba na sua mão. Aqui a gente já tem um pouco de semente. Então aqui ela está fazendo um processo. O primeiro processo é a semente entra em contato com a água. Quando ela entra em contato com a água, ela fica durante 8 horas, né, em contato com a água. Ou seja, quando você vai dormir, a semente acorda. Então, o que ela está fazendo aqui primeiro é fazer uma limpeza da semente, como ela já demonstrou. Agora ela vai encher de água até o final, como você pode ver. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai deixar a semente por 8 horas, assim, na janela da sua cozinha, da sua cruzinha, como se fosse um altar, onde as sementes, elas vão começar com a água, esse elemento mágico, a despertar. Então aí deu 8 horas, o que você vai fazer? Você vai lavar ela novamente, você vai lavar ela 5 vezes. Você lava ela por 5 vezes para higienizar a semente. E se tiver calor, ela vai germinar mais rápido. E o que é a germinação? A germinação é quando a energia vital da semente desperta, quando o ciclo da vida dela desperta. Então, a gente vai fazer com que a semente germine para a gente utilizá-la no nosso suco. Aqui eu tenho uma lentilha germinada, né? Que eu posso demonstrar aqui, que ela fica germinada quando ela aponta esse narizinho aqui, ó. Quando ela aponta esse narizinho aqui, ó, é um sinal que a semente já está no processo de utilização, que ela já tem a energia vital que a gente vai utilizar, né? E para você fazer o brotinho, você só vai precisar de uma bandejinha de terra, você vai colocar na terra, para ele ficar assim, você vai colocar ele na terra, uma terra boa, uma terra orgânica, e vai cobrir e vai molhar um pouquinho na janela da sua casa, que você vai assistir, desde o seu interior ao exterior, o processo de ver a semente crescer, como se uma semente crescesse dentro de você também. E você sempre deixa numa forma que entre água dentro do vidro, porque ela precisa da água e do ar, né? E depois, para ela virar um broto, da terra. Então, esse é o processo de germinação. Então, a gente vai começar, a gente vai colocar aqui a melancia dentro do liquidificador, né? A melancia aqui, ela já está toda cortadinha, né? E eu trabalho muito com as mãos, mas na alimentação viva a gente escova bem as mãos, né? A gente prende o cabelo, usa touca, avental. É tudo muito higienizado e também pela energia das mãos, né? E aqui a gente vai retirar a água coloidal, que é o adoçante da... A gente vai utilizar o adoçante da fruta e vamos utilizar uma cenoura, um pepino como biosocador, né? Agora eu vou colocar a semente no nosso suco.
E agora a gente vai entrar com a clorofila, que é a pigmentação verde, que tem o poder de oxigenar os nossos tecidos. Então eu vou colocar aqui uma folha de abóbora. Sim, a folha de abóbora, ela é comestível. Vou colocar uma folha de couve também, uma folhinha de couve aqui no suco. Aqui, ó, é folha de amora. Tem aqui uma folha de amora. Só até, ó, amoras selvagens, elas estão crescendo. Eu só vou colocar aqui algumas folhas dentro do suco. Vou colocar um pouquinho de capim-limão também, ó. Dá uma aromatizada no nosso suco. Vou colocar também um pouquinho de espinafre. É uma folha já bem conhecida. Vou colocar um pouquinho de erva doce, que ela é super perfumada aqui. Elas já estão todas picadinhas, que já estão todas lavadas, né? Mas se você quiser depois entrar no site, lá tem a relação de todas as folhas que você pode utilizar. No www.ecologiamagica.com.br, receitas, suco de clorofila. E tem muitas outras sementes que a gente pode... Muitas outras folhas também que a gente pode utilizar. E para finalizar, a Lu, ela vai cortar aqui a grama do trigo. A grama do trigo, ela é um super fonte de clorofila, né? A grama do trigo, ela foi utilizada já pelos povos essênios, né? Que foram uma comunidade que iniciou Jesus Cristo, que eles faziam o pão dos essênios com o trigo, né? Com essa mesma semente que a gente faz a grama do trigo. E também o Instituto Hipócrates, o Max Gerson, o médico, ele tem projeto de reversão de câncer com a grama do trigo, porque a hemoglobina tem a mesma estrutura molecular da clorofila, então ela oxigena mais nos nossos tecidos. Quando o nosso sangue recebe a clorofila, o sangue da terra, recebe na nossa corrente sanguínea, o nosso corpo automaticamente faz com que a hemoglobina distribua oxigênio para os tecidos. Então aqui com o nosso biosocador, a gente vai ligar. Então agora, a gente vai fazer o processo de coagem. O que é o processo de coagem? A gente vai tirar a fibra e vai utilizar só a água. Então, agora a gente vai fazer o processo de coagem, que é utilizar a água que está no interior das frutas, né, com o voal, essa redinha aqui. Então aqui eu vou fechar o voal aqui e vou fazer esse processo de ordenha, que é como ordenhar o leite, o sangue da terra, né? Esse é o sangue da terra que eu estava explicando. Ele é o sangue que está nas veias das flores, das frutas, e a gente já está retirando ele aqui para que ele seja tomado logo em seguida. Se você demorar muito para tomar, ele oxida, né? Então ele é feito pela manhã, como a primeira refeição no dia. Você vai estar tomando o suco e ele vai cair direto na sua corrente sanguínea, né? Então aqui você pode ver, eu estou terminando o processo da coagem. E o interessante é que ele vai formar uma fibra. Aqui ele vai formar uma fibra, que eu vou estar mostrando para vocês. E essa fibra, ela é um ótimo alimento para as minhocas. Eu tenho uma amiga que o cachorro dela tinha problema nos pelos. Ela deu para um labrador, ele ficou com a pelagem linda. Então a gente pode ver... Pode saber que essa fibra aqui, ela é um ótimo resíduo para voltar para a natureza, né? É muito importante a gente reciclar o nosso lixo, né? A gente fazer compostagem, porque 80% do lixo urbano, se ele fosse reciclado, a gente teria toneladas de húmus fresco, quando na verdade a gente não tem a cultura de reciclar o lixo. E esse lixo urbano, ele vai para os aterros e depois polui os lençóis freáticos. E a gente tem que fazer o tratamento da nossa água com cloro, com flúor, fazendo com que a água fique com uma baixa vibração, que a água fique com uma estrutura triste. Ou seja, não uma água que hidrate a gente, sim uma água que maltrate as nossas células. É muito importante isso também, né? E essa aqui é uma água diferente da água que a gente está habituado. Que ela é uma água, que ela é um super colágeno. Tem água aqui. Ela é uma água que ela tem um super colágeno. Então eu vou colocar aqui o nosso suco.
Você pode ver aqui, ó, como você pode ver, tá vendo essas micro enzimas, esses micro-organismos aqui? Isso é vida, isso são enzimas vivas, isso é a energia vital que, quando entra na nossa corrente sanguínea, tem esse grande poder. Em volta dessa jarra tem uma energia linda, azul, que é um alimento com alma. É a alma do alimento, a energia Killian. A gente não pode ver com os nossos olhos físicos, mas um cientista que tem esse sobrenome Killian, aqui deu o nome do experimento dele, descobriu por acaso a foto Killian, que é essa foto que eu estou te mostrando aqui no vídeo, que é a alma dos alimentos, os elétrons que estão em volta deles. Toda vez que a gente aquece os alimentos acima de 45 graus Celsius, essa energia vital morre. Então, o alimento vivo é um alimento de energia vital. Então, a gente vai... Aqui, eu vou pedir mais dois copos. E o legal do Terrapia é que a gente faz, todas as manhãs, esse suco. Vou pedir mais um só para a gente brindar a saúde nós três aqui. A gente faz esse suco e a gente faz uma dança circular em menção honrosa aos índios Tupi-Guarani. E a gente canta uma música que os índios cantavam, que é em Tupi-Guarani, Tembiuporã, Agjeveté, Agjeveté, que significa alimento lindo, alimento vivo, somos muito gratos. Então eu queria desejar saúde para nós três aqui, para todo mundo que está assistindo a gente. Saúde. Para fechar essa matéria, com muita gratidão por nós, nosso corpo e o planeta. Obrigada, Thiago. Fiquei muito contente. É super legal, incrível. Parabéns, que você tenha muito sucesso. E não percam, ainda não acabou. Tem mais receita nos próximos programas. O que achou? Eu adorei, Ká. Eu confesso que eu achei que a alimentação viva eram uns bichinhos que a gente comia, pegava andando. Tô brincando. Com certeza eu vou fazer esse suco de clorofila. É bom pra pele, né? Super. Olha, semana que vem tem uma receita de lasanha com queijo vegetal incrível. É a continuação da alimentação viva. E pessoal, infelizmente nosso programa tá chegando ao fim. Mas vocês podem nos acompanhar pelas redes sociais também. E se tiverem sugestões, críticas ou elogio, nos mandem. E por hoje é só. Um beijo e até o próximo programa.